Nos últimos dois anos, somente no Instagram eu faturei mais de 2 milhões de reais. E a gente sabe que o Instagram ele não paga a ele não paga nenhum tipo de monetização que vem do Instagram que realmente dê para você ganhar dinheiro. É por isso que você tem que aprender a forma exata de como ganhar dinheiro no Instagram. Como transformar o seu Instagram em uma máquina de vendas. Eu vou te mostrar isso na tela do meu computador com um passo a passo para você replicar e começar a ter muito resultado com o seu Instagram. Olá pessoal, tudo bom? Alan Torquato aqui, eu sou especialista em marketing e tá? tem mais de 4 anos que eu vivo exclusivamente da internet. E se falando de Instagram, existem dois tipos de público. O usuário do Instagram, que fica ali consumindo conteúdo, vendo videozinhos, dancinhas e tudo mais. E as pessoas que realmente vendem no Instagram, utilizam o Instagram pra fazer dinheiro, monetizam o seu Instagram. Não importa se é vendendo stories, se é vendendo um infoproduto, não importa a maneira. Mas eu quero te mostrar aqui como que você transforma o seu Instagram em fato uma máquina de fazer dinheiro. Eu falo isso, cara, porque eu já fiz mais de 2 milhões de reais somente com o Instagram. E pra te mostrar aqui, ó, quero te provar isso daqui na tela do meu computador, só pra você ver, nos últimos 30 dias, só com o Instagram aqui nessa estratégia aqui, nessa conta, tá? Eu tenho contas para cada estratégia, para cada produto que a gente vende, e aqui eu tô utilizando o meu próprio Instagram, onde a gente vende um produto de renda extra. E só aqui no Instagram eu vendi mais de 30 mil reais. E, inclusive, se você olhar aqui, ó, vou vir aqui, ó, em financeiro, eu tenho para sacar somente aqui nessa conta, e você pode ver que é uma conta nova ó, que a gente recentemente criou, só nessa conta eu tenho 43 mil reais de saldo disponível, e eu ainda tenho 12.600 reais para sacar e para te provar, eu vou fazer um saque ao vivo aqui para te mostrar como realmente funciona essa estratégia, ó. efetuar saque, tem o meu Pix aqui, ó, eu vou sacar aqui 43.620 reais para o meu Pix deixa eu confirmar, pronto solicitação de saque efetua efetuada saldo disponível, zero, vou atualizar a página aqui para vocês verem, que realmente eu estou Fazendo esse saque aqui nessa conta nova, ó. A gente tem várias contas aqui. Essa é a primeira vez, ó, em análise. Tá vendo? Pronto, acabei de sacar aqui 43 mil reais. É no Pix. Possivelmente em breve já cai aqui no computador. Eu não sei, aqui no meu celular. Eu não sei se chega a cair, porque essa hora, como você pode ver aqui, ó, 3h20 da manhã. Não sei se só não vai cair durante o dia, mas tá aí. Pronto feito. Inclusive, eu posso postar no Insta lá depois o saque. Só você ir lá olhar. E hoje mesmo eu já fiz um saque de mais de 40 mil reais também na Monetize. Então eu utilizo essas plataformas para monetizar. Mas não é isso que você quer saber. Você quer saber como faz, Alan, para ganhar dinheiro? Me mostra quais estratégias e tudo mais. Então vamos lá. Primeiro, de tudo que você precisa entender: para o seu Instagram vender, você precisa ter algumas coisas alinhadas e apenas uma única estratégia de vendas. Ao contrário do que muitos pensam, você não precisa ter um monte de estratégia de vendas. Não precisa ter um monte de estrutura maluca. Não. Você precisa ter uma estratégia bem alinhada e preparar o seu Instagram para isso. Então, a primeira coisa, já tô aqui no meu Instagram, como você pode ver, eu tenho 158 mil seguidores. Ah, não, mas eu não tenho todos esses 158 mil seguidores. Velho, eu faço mais de 30 mil reais desde que eu tenho mais de pelo menos 4 mil seguidores aí, tá? Com 4 mil seguidores. Só pra você ter ideia, eu vendi o meu primeiro produto de curso na internet com 4 mil seguidores no Instagram e eu fiz 100 mil reais no lançamento desse curso. Ah, não, mas aí então você só ganhou dinheiro vendendo o curso. Não. Quando eu fiz o lançamento desse curso eu já tinha faturado 9 milhões de reais vendendo ebook sem aparecer e foi por isso inclusive que a galera se conectou comigo e quis me comprar quando eu lancei isso no Instagram porque a galera sabia pô o Alan tá ganhando muito dinheiro e ele pode me ensinar também e aí foi isso, exatamente isso que aconteceu quando eu abri as vagas eu fiz todo esse dinheiro mas para você que está começando agora você precisa entender entender esse simples funil essa simples estratégia você vai vir aqui o Wi-Fi e, e você vai escolher um produto então você vai vir aqui em Marketplace e você vai escolher um produto porque cara não tem como você ganhar dinheiro. Se você não vende o produto. Ou você vende um infoproduto, ou você vende um produto físico, ou você vai ter que vender alguma coisa no Instagram, nem que seja stories. Só que vender os seus stories não é lucrativo, tá? Até porque você teria que ter mais de um milhão de seguidores para começar a fazer uma venda ali de dois, três stories que realmente vale. Ah, o que é vender stories? É a pessoa literalmente te pagar para você divulgar o produto dela nos seus stories. Mas isso acontece em casos de pessoas com muitos seguidores. No meu caso, aparece para mim várias propostas. Algumas eu fecho, outras não. Algumas em inclusive parcerias, sociedades que fazem sentidos para mim, mas não é o que me dá dinheiro não, tá? Inclusive o que mais dá dinheiro é vender curso, é vender book, é vender conhecimento. E se você é uma daquelas pessoas que tem uma objeção de que, ai, será que conhecimento vende? Ai, cara, vende, porque realmente ajuda as pessoas. As pessoas preferem pagar para conseguir um atalho. Então, por exemplo, tudo que eu vou fazer na minha vida, eu compro curso. Pô, eu quero, eu, por exemplo, eu tava andando de kart e eu queria melhorar em kart. Eu comprei uma mentoria. Eu queria, eu jogo Fórmula 1 no videogame que eu me minha esposa me deu de presente. Eu comprei um curso de Fórmula 1 online do cara que é campeão brasileiro de simulador. Então eu compro conhecimento em tudo aquilo que eu quero aprender. Quando eu queria aprender copy, eu comprei cursos de copy. Quando eu queria aprender anúncios no Facebook, eu comprei vários cursos de anúncios no Facebook. Então as pessoas querem aprender. Primeira coisa, alinhar o um nicho. Quando você vai trabalhar no Instagram, se você já produz conteúdo, tudo bem. Agora, se você não produz, opte por ir para nichos que ensinam as pessoas a ganhar dinheiro de alguma forma. Trabalhar com renda extra. É dessa forma que eu trabalho, é dessa forma que meus alunos Trabalho e eu recomendo você fazer também. Escolher um bom produto aqui, por exemplo, de renda extra, digamos que você fosse vender aqui o um curso do Caio Martins, que é R$19,90. Ah, como que eu vou vender um curso de R$19,90? Ou um curso do Jornada Start Drop aqui, do. Qual é o nome desse menino mesmo? Esqueci agora, Roberto. É Roberto, se eu não me engano. Eu esqueci o sobrenome dele, tá? Mas enfim, você trabalhando com qualquer desses produtos que ah, método shopping lucrativo, o que você iria fazer? Você iria vir no Instagram, você iria fazer a primeira coisa, independente de quantos seguidores você tem, você vai montar uma bio. Então, por exemplo, se você vai vender o produto ensina a trabalhar com drop, você vai postar aqui, te ajudo a trabalhar com drop do zero, ou te indico o melhor treinamento para você começar com drop do zero, ou aprenda dicas para começar no drop. E aí tudo bem. Aí você ia colocar aqui, curso que recomendo, que a onde está escrito Vagas Abertas, e ia colocar o seu link aqui no próprio Instagram, tá? Não precisa de número de seguidores nem nada como é no TikTok, você já vai ter uma bio. Antes de ter seguidor, você tem que ter uma bio. Por quê? A pessoa que vem no teu perfil ela vai entender o que, que você faz e ela tem um link para ela clicar e te comprar, tá organizado. Coloque uma foto decente. Se você não vai aparecer, não vai botar o rosto, coloque uma logo, algo interessante. O ideal é que você apareça. Se você quer transformar o seu Instagram em uma máquina vendedora? Apareça, conecta mais, ajuda a vender. Ah, não quero aparecer. Tudo bem, não é, não é necessário, beleza? Qual é a estratégia que eu utilizo para vender? E você vai ver aqui na prática, vai ver que o que eu estou falando não é falar se eu realmente executo, tá? Aqui nós estamos entregando uma isca digital. O que é uma isca digital? Eu estou entregando um aulão de duas horas que ensina as pessoas a ganhar dinheiro. Na internet, por que, que eu falo isso que é digital? Porque para ela ganhar esse aulão de duas horas, ela tem que ir no WhatsApp. Então eu faço isso automatizado, porque eu tenho muito tráfego, mas você vai fazer do zero. O que, que é? Ó, vou mostrar na prática aqui, por exemplo, a estratégia, tá? Cliquei aqui, ó. Esse vídeo é um vídeo onde eu tô mexendo no celular, filma aqui, aparece a minha, o meu condomínio e tudo mais. E aí tem aqui, ó. Alcance 100k mensais com essa estrutura. Isso é um funil, gente. Por quê? Se você não sabe o que traz seguidor é o rios do Instagram. Stories. Você ficar postando imagem no feed, dificilmente você vai ter seguidor. O stories nem tem alcance pra seguidor. É o feed e os rios. Só que o que realmente traz seguidor é rios. Então a estratégia aqui do funil, a gente vai utilizar um rios, uma isca digital e uma venda no WhatsApp. Então eu vou te mostrar como que faz isso, tá? Ó, esse Rios aqui, por exemplo. Alcança 100k mensais com essa estrutura. Aí tem aqui a estrutura. Ó. Produto validado, tráfego no Facebook sem aparecer, página de vendas no WhatsApp, remarketing. Isso é um conteúdo. Então ensinou a pessoa algo. Aí tem aqui o, o conteúdo. Vamos pausar e agora tem uma CTA, que é onde a gente vai entregar a isca digital. O que, que é isso? Descubra como fazer mil reais por dia online e conquiste a liberdade. Escreva convite para um aulão grátis. Quando a pessoa escreve convite, você vira aqui, ó, você vai ver que ela escreveu convite, ó, tem uma resposta minha. Essa resposta resposta é automático, não é eu que estou fazendo. Mas você vai fazer na mão. Não tem um porquê você usar um mindset da vida ou algo do tipo se você está começando. Eu vou aqui, ó. Bora para cima. Sua vaga está no direct e eu mandei automaticamente no direct o link do WhatsApp para ele pegar o aulão. Está escrito assim: entre no WhatsApp e solicite seu aulão ou entre no WhatsApp e pegue seu aulão. Então, tá alguma coisa assim. Depois você pode ir lá e testar no meu Instagram. Aí eu envio esse aulão gratuito pro cara de duas horas. Só que quando eu envio esse aulão, o cara entrou no meu WhatsApp. Ele vira lead e a partir daí eu posso interagir e oferecer o meu produto. E isso vale para produto de emagrecimento, isso vale qualquer nicho, é válido. Porque você dá o um conteúdo gratuito, entrega uma isca digital para o cara, que é outro conteúdo que vai ajudar o cara, e aí ele pode não te comprar, mas você ajudou. Só que você tem o um contato do WhatsApp. E aí é onde você fecha venda. Imagina você fazendo isso. Só nesse vídeo, para você ver como é funcional. Temos 75 comentários, tendo que eu respondo praticamente todos que escrevem a palavra convite. Então vamos botar aqui, que fosse 74, nós temos aí uma média de 36 pessoas, 37 pessoas chamando. Olha só que legal, só em um vídeo. E você analisar agora o que eu te contei, eu solto dois, três, às vezes quatro vídeos em um dia. Então você olha, eu não pego muita visualização, ó. mesmo com tanto de seguidor, eu pego poucas: três mil, cinco mil, dois mil, quinhentas, sete mil, seis mil, quatro mil, seis mil, porque não é o número de seguidor que importa. Normalmente esses rios aqui aparecem para outras pessoas, pessoas que nem me conhecem e são pessoas que viram lead, tá vendo? faturamento, essas coisas, se você não tem, você não vai usar ainda. Ó, esse vídeo de depoimento, trinta mil, tudo isso que eu solto e eu dou um CTA para a pessoa: 16 mil, dezoito mil. 59 mil, 68 mil. Olha esse daqui, gente. Olha esse daqui, ó. Minha, meu, minha câmera tá na frente. Mas olha esse aqui, ó. 1.600 comentários. Tem tá noção do que eu tô te mostrando aqui? Eu quero que você comente agora no vídeo. Você que tá aqui, tá? A galera do mil já saiu, mas você que quer realmente mudar de vida. 1.609 comentários. Quantas vendas você acha que eu fiz? Quantas vendas? 1609. Metade disso é pelo menos 800, tá? Eu daria 1.600. 800 pessoas chegando no meu WhatsApp. Vamos fazer um negócio aqui, ó. Calculador. 800, ó. 800 pessoas menos. Vamos botar aqui uma taxa de conversão? Que ridícula, tá? 3%. Mas não é. A taxa de conversão do WhatsApp é de 20% a 25% dos meus vendedores, tá? Porque eu tenho vendedor lá. Mas vamos botar aqui, ó. 3%. Igual a 24 pessoas. 24 pessoas. 24 o nosso treinamento ele é 997 mas tá na promoção por 597 então, vamos lá 24 vezes 597 reais Olha quanto que esse vídeo nos trouxe só esse vídeo me trouxe 14 mil reais com essa estratégia no mínimo e não foi eu te dou certeza que não foi foi muito mais porque a taxa de conversão do meu vendedor que tá recebendo esse lead aqui a dele específico dessa pessoa que tá nesse vídeo conectada para quem digita a palavra convite a gente tem outras palavras- chaves para mandar para outros atendentes tá por causa do número de pessoas que nem eu falei você está do zero. A gente não. Mas a taxa dele está 22%. Então vamos lá. Ó, a gente tem 800 pessoas. Vamos zerar tudo aqui. 800 pessoas menos 22%. São 176 pessoas. 176 pessoas. 176 pessoas vezes 176 pessoas vezes. 597, agora você vai endoidar. Só esse vídeo. Botou seis dígitos no meu bolso. Só esse vídeo. Não é 105 mil reais no meu bolso. Por quê? Porque aí tem as taxas da plataforma e tem a taxa do vendedor. Alan, quanto que você paga para o vendedor? Eu pago 20% da venda que ele faz. Eu não fico lá vendendo no WhatsApp. Você vai vender. Você está começando agora. Eu não faço mais isso. Estou estudando estratégia, estou outras coisas, tá? Menos 20%. Ah, nem precisa. É 20 mil, né? Pelo amor de Deus. 21 mil. Igual 84 mil. Alan, isso é o valor que você recebe? Ainda não. Tem imposto. Menos 13% igual 73 mil. Na verdade, o imposto é muito menos que isso. A verdade é essa. Chega nos 50 mil no meu bolso. 40 e poucos mil aí no meu bolso. É isso que chega. Tem taxa da plataforma, tem ferramentas que a gente utiliza, tem um imposto que é 13% do valor total. Não é nem desse valor aqui, é lá do valor da venda. Então cai aí bastante. Mas, cara, pelo amor de Deus, tem gente que trabalha um ano inteiro e não faz isso. Não faz. Pô, acabei de mostrar pra vocês aqui, ó. Acabei de fazer um saco aqui, ó. Financeiro. Essa conta é nova. R 43 mil reais é a conta nova. Como é que eu sei que conta nova? Não tem nenhum saque aqui, gente. É só você olhar. conta nova, tá? Tá aqui o primeiro saque. 43 mil reais. Então, pô, funciona. Realmente, e tem mais 12 mil para entrar aqui. Ó. E ainda tá pendente de venda que a gente fez recente. Então, realmente funciona. Essa estratégia que dá certo. Mas para você conseguir ganhar dinheiro, você precisa alinhar a sua bio, os seus stories, e principalmente esses rios. Esses rios é o segredo, gente. Quando eu descobri isso, cara, virou uma máquina de ganhar dinheiro. Olha o tanto. É só você lá olhar, gente. Eu tô mostrando o que eu faço. Esse é o meu Perfil, vai lá, segue aí, arroba4oficial. Esse é o meu perfil. Você vai ver que eu tô fazendo isso todos os dias. Não tem lógica o cara tá fazendo isso e não dá certo. Não faz sentido. Dá trabalho de fazer, tá? Não tá na melhor qualidade? Não tá na melhor qualidade. Mas dá trabalho de fazer. Então, pelo amor de Deus. Olha, olha o tanto de vídeo que tem aqui. Olha o tanto de vídeo. Olha o tanto de vídeo que tem aqui. Só pra você olhar. Faz. Executa. Olha aqui. Aqui atrás tem um vídeo de um milhão e pouco. Ó. Cadê o vídeo? Cadê você, videozinho de um milhão e pouco? Olha aqui, ó. 1,8 milhões. Olha que top isso. Olha que top isso. Então vai lá olhar essa estratégia. Replica essa estratégia. Então, para você que viu essa estratégia aqui, viu que realmente funciona, dá para transformar o seu Instagram em uma máquina de fazer dinheiro, eu tenho um desafio para te propor. Independente do número de seguidores que você tem, eu quero te fazer um desafio de 60 dias. Se liga no desafio. Você vai postar três conteúdos por dia durante 60 dias, literalmente nessa estrutura que eu estou fazendo. Vai escolher um produto, de preferência de renda extra, vai postar conteúdos que ensinam as pessoas a fazer renda extra. Quer você apareça ou não, vai dar uma isca digital e vai vender no WhatsApp todos os os dias. O que é vender no WhatsApp? Atender todas as pessoas que estão chegando no seu WhatsApp todos os dias. Eu duvido você fazer isso por 60 dias e a sua vida não mudar. Não mudar mesmo. Você não começar a vender todos os dias. É impossível. Tanto que, se você fizer durante 60 dias, três vídeos por dia, exatamente como eu estou fazendo aqui, com a mesma copy, com o mesmo estilo de conteúdo, com a mesma chamada, mandando para o WhatsApp, vendendo, falando com todos os comentários, se você está recebendo muito tráfego, utiliza o manchete se não faz manual, se você não tiver em 60 dias fazendo mais. De 200 reais por dia de venda, que eu duvido, eu duvido, é 200 por dia, eu mesmo que dou 1.500 reais no meu bolso. Você não tem nada a perder. Durante 60 dias você faz. Se você não tiver resultado, eu mesmo te dou 1.500 reais no meu bolso. Eu duvido você não ter resultado. Então, se você aceita o desafio, escreve aqui: Eu aceito o desafio, vou fazer todos os dias, mas você vai ter que me provar você fez todos os dias, eu vou olhar tudo que foi feito eu quero ver se você não teve resultado. Duvido, é impossível. Por isso que eu falo: hoje em dia só não tem resultado quem não quer, quem fica dando desculpa, quem fica procrastinando. Tudo bem, você pode ter não essa estratégia e não queria executar agora. Não, ela, não quero. Vou fazer outra coisa no marketing de tal, outra coisa com o Instagram, vou, vou utilizar outra forma para ganhar dinheiro no meu Instagram. Agora, se você quer transformar o seu Instagram em uma máquina de fazer dinheiro, essa é a maneira. Eu acabei de mostrar aqui. É, é eu mostrando a minha estratégia que me dá dinheiro. Tô mostrando aqui, ó, no meu bolso. Eu mostrei eu sacando dinheiro. Ninguém faz isso, cara. Só para você ter ideia, eu tô dando aula agora três horas da manhã, porque eu tava com meus mentorados até quase meia-noite. Se você me segue no Insta, quem me segue no Insta aí comenta. Eu sigo e vi. Pô, até meia-noite eu tava com os meus mentorados ajudando eles a ganhar dinheiro. E agora eu tô aqui dedicando Meu tempo para você. Então, depois da meia-noite eu fui jantar, fiquei um pouco com a minha esposa, meus filhos ainda estavam acordados e agora eu tô me dedicando tempo aqui para vocês. Fechou? Então, cara, eu realmente quero te ensinar a ganhar dinheiro, eu realmente quero te ajudar a mudar de vida. Fechou? Ó, espero que você tenha gostado desse vídeo, cara. Você tem duas opções: pegar o conhecimento que eu te dei e jogar fora ou executar e começar a ter resultado. Fechou? E para você que quer ter resultado, no primeiro link na descrição tem o meu WhatsApp, você vai me chamar lá e eu vou te mandar um aulão de presente. Fechou? Tamo junto, deixa o seu like aqui, se inscreve aqui no canal, porque esse canal te ensina a ganhar dinheiro na internet e eu vou Deixar um vídeo recomendado aí, caso você queira assistir. Espero que você tenha gostado e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau!